Quando a Devolver revelou o seu catálogo na típica conferência de imprensa de verão, muitos jogos destacaram-se pela sua aparente qualidade. Porém, um deles pareceu completamente desenquadrado do alinhamento de uma editora que prima por jogos violentos e repletos de sangue. Fall Guys Ultimate Knockout. Este jogo parece ter sido roubado à Nintendo, mas até Shohei Yoshida, o patrão da divisão indie da Sony, não ficou indiferente a este título, tendo-o apadrinhado na apresentação e praticamente garantido o exclusivo de consolas na PlayStation 4, jogo que foi oferecido no Plus de agosto. Se passaram ao lado daquele que é o novo fenómeno dos videojogos, superando Fortnite e afins nos mais vistos no Twitch, estamos perante um Battle Royale bem diferente das ofertas existentes. Imaginem programas como os Jogos Sem Fronteiras, os Gladiadores Americanos, ou mesmo o Nunca Digas Banzai, naquelas competições de verão onde os participantes têm de ultrapassar provas. E neste caso, o vencedor encontra-se entre os 60 jogadores presentes. É um jogo colorido, repleto de charme, com bonecos deslocados, ajudado pelo leque de acessórios e vestimentas para tornar a participação ainda mais ridícula. E a Season Pass já oferece uma série de itens exclusivos para os verdadeiros fãs do jogo. Fall Guys é um Battle Royale diferente, mas igualmente visceral, entre aspas, e muito frustrante, que tanto dá para rir às gargalhadas face às situações ridículas da competição, como vontade de atirar o comando à parede quando somos desclassificados em cima do risco da meta. O jogo coloca-nos a solo ou em equipas até de 4 jogadores, em provas aleatórias sucessivas, divididas entre corridas, as mais populares, ou a perícia e até memória. Mas também há jogos em equipas, seja a tentar recolher mais ovos para a sua base, somar pontos passando por anéis, ou tentar manter o máximo de rabos de galinha colados assim. As provas em equipas, caso não tenham amigos no grupo, vão ter de depender de estranhos, e muitos podem estar a ralar-se a cumprir o seu papel, ou serem apenas bastante noobs, o que pode custar a partida. As corridas são as mais populares e, de longe, as mais divertidas, por ser uma molhada total, um caos para passar em determinada bifurcação e ver os jogadores a literalmente espezinharem-se para passar. As armadilhas e obstáculos, os materiais gelatinosos e outros elementos do cenário só complicam as coisas, já para não dizer os saltos entre plataformas. A prova final é sempre emocionante, seja uma corrida até à coroa ou a tentar manter-se nas plataformas destrutíveis até caírem todos menos o rei da partida. E aqui não existem armas ou habilidades, há o velho salto e uma projeção para a frente, assim como a capacidade de agarrar objetos, ou se preferirem, agarrar nos adversários e não os deixar passar. Há muito troll neste jogo, e é essa imprevisibilidade das partidas que torna a diversão ainda mais dinâmica. O jogo parece um party game, e é, mas é ao mesmo tempo um battle royale e por isso vale tudo para alcançar os objetivos, desde empurrar ou agarrar, ou tentar sabotar o jogo do adversário, mesmo que isso nos custe a nós um lugar na classificação para a prova seguinte. O jogo desenrola-se ao longo de 5 ou 6 provas, deixando para trás alguns jogadores, mas quando as provas chegam ao fim, as pantomimas dão lugar a uma grande concentração, porque ninguém quer perder a partida. Fall Guys é uma das grandes surpresas do ano, um jogo que ninguém daria conta pela sua arte berrante e colorida, muito simples, como se fosse um jogo para crianças. E a ironia é que ninguém fica indiferente ao seu charme, à sua jogabilidade e ao vício, sobretudo se jogarem com amigos. Mas o jogo ainda funciona melhor em doses mais curtas, jogar uma hora e fazer uma pausa para não se tornar tão repetitivo. Com o sucesso que o jogo está a ter, certamente que a Mediatonic vai introduzir mais conteúdos em breve, sejam cosméticos para comprarem na loja, mas também novas provas e outros conteúdos. Portanto, esperem pelas próximas seasons.